E o presidente Jair Bolsonaro participou da Marcha dos Legislativos Municipais aqui em Brasília. O evento reúne 3.500 vereadores de todos os estados para discutir e compartilhar experiências nos municípios. O presidente da União dos Vereadores do Brasil falou sobre a importância do trabalho conjunto dos vereadores para o fortalecimento do poder legislativo municipal. Nós queremos reforçar que quando se fala em municipalismo nesse país, não se pode falar só de prefeito, mas tem que respeitar vereadores e vereadoras do Brasil, que são a grande força deste país. Com o tema O Brasil do Futuro passa pela liderança e o protagonismo do Legislativo Municipal, a 21ª edição da Marcha dos Legislativos Municipais reúne cerca de 3.500 vereadores e vereadoras de todos os estados do país. O presidente Jair Bolsonaro participou do evento e lembrou das medidas adotadas pelo governo federal em parceria com os municípios durante a pandemia da Covid-19. Cada vez mais em nosso governo, nós levamos as políticas para os municípios e para os estados, local onde realmente vocês conhecem a necessidade do nosso povo. Bem demonstramos, por ocasião da pandemia, que tratamos da mesma forma todos os estados e todas as cidades do nosso Brasil.